J.JAMES, áudio e vídeo. Fala comigo, vê se me entende. Eu tô na ligação, me chama no seu nome. Mas o que é isso? É o gemidão. Eu tô fazendo amor, eu sem querer a ligação. Fala comigo, vê se me entende. Eu tô na ligação, me chama no seu nome. Mas o que é isso? É o gemidão. Vai. Ela subia na carteira, e saía bem coxinha.
Socorrinha, Joana e Leonardo. Olha só, meu amigo, cachorrão amarrado. Ah, cachorro amarrado. Tem essa música? Conhece? Cachorro amarrado. E essa música aí, porra? J.JAMES, áudio e vídeo.